estimados amigos. Você tipo hackeou a minha placa pra não jogar mesmo, tá desse, velho? Aí. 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 Sente-se bem com isso. Mas vem aqui, gente. Não sei se estou a gravar com a melhor capacidade, mas acho que eu devia ganhar, gravar com 60 frames. Oh, afinal o único telespectador que eu estava era eu mesmo, porra. Pauta acima de tudo, mas é, mete already aqui. Ah, tá brincando à toa. Não clica só no botão psh, mas é, faz favor. Se você clica lá, adivinha o que é que sai, Vitor Kiffin. Oh! Gajo que desaparece e aparece às meia-noite. Sem. Vai ser headshot. Se ele dá tiro. Se ele dá tiro do pé, ele dá headshot. Sonete. Não, tem micro. Olha, tem um mini. Não, acho que não estamos com um luto fodido. Abre. Só para a vida que está nos puxar. Eles viveram do nada. Eles viveram do nada. Ui, esses. Oi, por que eu vou puxar? Cheio. Tem mais juiz.
Tá lá, gabué. Ui, vê se anda lá, vê se anda lá com o cofre legal. Vai só vendo a live bem, ui, vai só vendo a live bem. Não, mas não é lagado do jogo, ui. Da net. Já viste o leg, Kiffen? Ah, carga. Já viste, Kiffen? Faz jungle, mano. Ué, é outro live. Calma. Já tem ver. Fortnite. Tem que dar, ui. Eu não vou ficar feliz até coisa. Não vou ficar feliz até vez o mão. Olha, isso mata acabar. Nada. E assim é a vida, Kiffen. Abra no game. Ué,
Calma, olha. Deixou uma pompa aí. Acho que eu quis na pompa. É. Tá, dove tiro? De pistola. Yeah. Mais uma pampa aqui comigo. Mas a wipe usa que nós. Toma, gamer. Peraí. Aqui é uma tática, se não tiver. Oh, nem que você tem. Vocês têm quanto de escudo, é, brother? Vem. Ele não gosta de jogar. Oh, afirmativo. Oh, Natuga, não sei se vou ficar triste. Triste ou feliz. A minha net Natuga não. Já jogo bem longe da sala. Para coisa mais. Ah, não é boa, ué. Olha, goboé. É. Ah, no jogo, na sala, a televisão bem grande. Ele ali me mata. Tá em cima da montanha. Certo, ele dando o quarto é bem grande também. Só que não é smart. É. Vamos lá, Bruno Gamer. Vamos lá, Bruno Gamer. Bruno Gamer do push. Bruno Gamer do push. E Brada. Keep him. Pode descer. Vamos, gamer. Oh, dá. Vamos, Keeper. Yeah, tá aqui o IP. Assim me dá um tiro, porra, sinceramente. Vamos lá, vamos chorar.
Eu tirei coisa, ui. Oh, porra. Tirei. Without one, com 20 de vida. Yeah, entraram dentro, porra. Estão lá dentro. Ei, cuidado com a trap, cuidado com a trap. Tá aqui, a trap tá aqui, a trap tá aqui. Yeah. Tá aqui o mini, tá aqui o mini. Oh, tá na minha tática. Ah, tá aqui. Tem mais mini, ui. Mais um mini. Tá onde? Fixe, podemos bater lá. O outro morreu. E eu matei, caiu, acho. Calma. Nice. Tem outro. Ei. Também tem outros aqui, porra. Porra, oh, shit, tá porra, Nix, mano. Dos dois lados, vê só. Ele tá revivendo a brada dele aqui, tá revivendo a brada dele. Olha, da montanha caiu, da montanha caiu, da montanha caiu, atrás, atrás, game. É. Porra, man. Fogo cruzado toda hora, cheio.
Epá, ok. Ok, sobrevivemos bem aquele dia. Acho que caí bem baixo. É, eu ia para um curso, tira o curso. Não. Pó. Ah, porcaria do lag, hein? Até vou ver na live. Vê só. Vê só na live, Kika. Vê só ver na live como é que eu morri. Vê só ver na live, Kika. Vê só, tá no minuto, não sei. Já viste que isso vai ver lá no live. Mesmo logo depois de cair de paraquedas. Não tinha ninguém, colei, um e já estava a me dar tiro. Nada, está completamente alagado. Em casa.
me fizeste lembrar. Pô, achei. Quanto lag da minha vida. Está para lá. Gamer está lá, boy. Ok, vi. Tipo, não tinha. Só tinha uma shot, o gajo. A shot é roxa, até em cima aqui, fendo. Do terraço. Essa arma tira, porra, só estou a tirar o isco com vida cheia. Não sei. Calma, estou a fazer um aqui. Não sei. Está a vir. Tá onde o juiz atrás de ti? Ah, ok. Se a Storm não apanhar, né? Tem mais alguém aqui? Não tem um jump pad, acho que. Vamos lá correr. Tem uma coisa, tem um mini só. Ele va bene, Gesù. Foi uma má decisão.
Yeah, com sorte. Yeah. Abrem essa caixa. Deve ser um medkit. Só felicidade. Oh. Vamos lá, corre, corre. Vai na live, como é que eu fatigo aqueles dias? Dá falei o bode tiro. Nada. Ok, Bruno Gamer, deves ver a live. Consulta a live. É, mais ou menos. Se aparecer um juiz aqui, vou ficar muito decepcionado. Porra. Era um boé. Era um boé. É, não tem como, mano. Porcaria. Olha, fizeram o mambo do Hitler. Fizeram o mambo do Hitler. Ih. Vê aqui, Fen. Vê. Xê. É. Xê, esses são muito loucos. What the fuck? O Kiffen vai tirar uma foto, ok. Xê. Não, esses brothers mesmo, porra, assim senhora. Xê. Yeah, talvez. Falei isso como? Eu também vi.
Ih, esquivou. Ele não quer saber. Oh, next. Não, tô fumadeira. Já apanhei os mamos dele. Não, calma, ele. Ele só me veio. Seventeen. Nove. Eles ficaram a ver por causa disso. Não, ei, vou morrer. Tá lixado. Ei, não, não me puxem só, faz favor. Tem, wait. Tá bem fodido aqui, velho. Ei, não, cheio, como é que vocês já me viram ainda agora, ui, porra? Tá aí, ouvi. Aqui tem um sniper. Onde é que foi? Ah, tá. Será que o EP consegue? Ih, me roubaram aquilo. Vou tentar apanhar dois por trás. Não estão. Vou lhes dar aqui, fen. Calma, depois de.
setup, porra! Ainda bem que estava a fazer live. Não, acha, mãe, agora tu é 24, Bruno. Minha califa tá outra coisa. Do sniper foi 15. Nada, foi 15, foi um recorde. Você matou 13 aqui, Fan. Ah, tiraste isso da live. Ok. Naquele teu amigo Mario. Um gajo me enviou mensagem, Man of Honor. Que isso, aí tem coisa. Aí, tipo, tem grito. Aí não tem grito, Kiffen. Me fala. Me fala já. Ah, ok. Na sala de aula. Isso é tipo naquela sala de palestra, ui, com um monte de gente. Xiii. Ei, o AP vai morrer em 3, 2, 1. Xê, não morri. Obrigado. Toma. Kiffen, não queres ser. Toma. Valeu. Menor. É aquele gajo que tinha o mambo do Hitler nazi, porra. GG's. Nada.
Calma, tens coisas. Ih! Double kill assim mesmo. Estão a ver, Kiffen, estão a ver. Calma, vem, Kiffen, vem. Ué, boom! Ya, tá aí o gajo. Ya! Ui. É bom, morreste. Do nada coisa, ui. Como sem trouble the people na live. Tipo, aquele que me espalhou, só pode. Calma. Eu ainda estava batendo. Ele estava batendo, né? Ele estava. Vê a mão, onde é que está aqui? Jeez. Esse tipo. Tá focado. Será quando uma coisa, falando na bola dela. Sim. Então, antes eu tomo uma pá me mata, acha? Valeu. A pump não, pump não. Vale.
tem mais a ver, hein? Someone. Todos a me disparar, um lixo. Alguém mais. Ixi. Com a submachine. O que é o Wii? Wii, estava no casamento da minha avó com a minha irmã no colo. Barriga. Cheia. Não sei, você é que sabe. Não, vamos ir lá.
do Fortnite, todo mundo laga. É. Mas ué, no início do jogo tá sempre a lagar, sempre. Sem... Eu já não sinto as armas tipo a subirem como antigamente, gamer. Lembras que no início do jogo tu pegavas as armas, logo que pegavas as armas tipo era, fluía bem, ué. Ué, alguém para levar minis? Tá a ver. Tem 6 minis na casa da partida. Tá te puxar, tá te puxar. Apanha esses minis, Kiffen. Naquela casa da partida tem mais 6. Tem em cima e em baixo. És demais, vamos ver. És demais, Bruno, que é, mas sinceramente. Mas, sei. Não faz mal. Tem um em cima, em ba... tem três em cima, três em baixo. Eu só já nem sinto. Tu apanhas os mambos do chão, gamer. Mambos tipo. Você não vai subir. Vai só bem, velho. Então deixa com ele. Não te preocupes. Tem coisa aqui, Fen. Chego, chego. 2 minis. Nem sei porque estava a banzelar. Tem um Bender, Jesus. Mas acho que era melhor. Já mete o Chug, Kiffen, toma. É para ficares com o food todos os mambos. Dropa os minis. Para treinar umas gunfights skills. Estás a banzelar, Bruno. Okay. Sabe, estou aí. É.
vida de atraso acabou, Bruno Gama. Ui, atrás de vocês tem, ui. Não sei, vamos para o círculo. Só tem um 4. Larga de 2. Que não vale a pena saber. Mas tem uns sujos. Vibra na queima. Tem uma construção. É essa. Só que não tá. Então esses estão num balo fodido.
Sim. Tem alguém aqui, ué? Pensava que era mal. Era mal, jogava bem. Vem, ele não tem um boi. Não despede. Está a levar os minis, está a levar os minis. Queres dar? Deixa cair então. Ah, esqueci que eu meti um aí no chão aí, nessas bandas. Acho que não tem um pump verde, ok. Já vi. Tem um pula-pula, se quiserem embaixo lá. Ambas lá, depois de meter o shield. Aumentam. E... estão vivos. São. Cura-te, Kiffin, cura-te. Eu tenho, calma. Estou a ver. Vamos, gamer. Nice, nice. Nada, tá só. Toma, vou deixar dois minis. Tens curativo?
Posso matar? Toma, matar. É. Calma, tô a ver só. Eu tava construindo. Tá mesmo no centro, podemos pausar já nessa construção. Calma aqui, gente. Três contra quatro, será? Tem fogueira, vamos então. Tá acesa. Então vamos ter, vem. Eu tenho mini, cara. Essa bazuca tem que bombar. Agora dois mamos, podemos subir e ficar lá em cima. Olha, tão, onde que... Nada, tão com... E a fatiga na construção deles. Vamos, gamer. Eliminei som. Sei que foi um final. Solo 2-0. Squad.
Paredão. Calma. E abre no que, né? Oh, esses fios que estão a ver são os brothers. Você entraram no jogo, é? Yeah. Os brothers estão a ver live, são os juiz. Os brothers estão a ver live, são os juiz que eu estava a construir aquele mamo nazi. Não sinto nada disso. Eu não sinto nada disso. Mas eu já apaguei muitos vídeos, sei. E pô, também morancho. Vou apagar esses vídeos de 1 minuto, caralho. Tem um bando de vídeo grande aqui. Oh, olha esse burro que entrou do nosso time. Esqueci de tirar o fio. Na vila, na vila. Eu não sinto nada disso.
Já é um agitador Kaifa. Curto. Já basta tomar, mano. Não te preocupes por um bocadinho. Kiffen, vem, tem um shield para ti. Gamer também tem um shield para ti. Vem uns dois. Tens quanto de shield, gamer? Estou a precisar de só. Ok, Kiffin. Estava a fazer o quê? Me explica só. Aqui está uma submachine daquelas roxas. Está lá embaixo, lá embaixo. Vai lá buscar, é melhor que shot. Todas carregadas. Você acha que não tem shot? Tão rápido vindo aqui. Calma, deixa eu ver aqui em cima. Nada, não tem. Aqui tem mais mini, mas o gamer já tem o máximo. Ainda vê spawn nessa estrada nova. Não, não faz isso. E aí, bala. Spawn, pausa, encosta de boneca. O barulho é parecido com um pau que eu também tenho. Calma, vou te mostrar. Próximo jogo. Toda México deve. Não, não tens. Eu não sinto nada disso. Vou jogar essa semana que tá aí. Vou me focar nos trabalhos na escola para entregar dia 29. Se jogar vai ser só assim à noite, meia-noite.
É, Bruno. E Mamba Zoo. Yeah, tá aí, tá aí. Vamos salvar alguém, né? Salva alguém. Já morreu, já morreu. Não sinto nada disso. É, depois enche, se não tem muito a pé uma. Kiffen, toma, toma. Vem, Kiffen, entra, entra. E yeah, tem uma pumper. Kiffen. Matei um. Tirei a vida do ursinho. Vamos lá. Já fiz. Meto o kit médico. Tem um pula-pula, velho. Tem aqui mini, tem um shield grande também. Podem rebuscar. Ah, então coisa. Aqui tem mini, velho. Ah, então estás a ver buscar esse grande que eu tenho. Eu tenho um pula-pula. Vem então. Tens de ser rápido. Depois vem, Kiffen. Depois vem. Esse teammate está aqui. Vou até buscar o celular porque eu deixei lá dentro, senão a minha vida vai ficar assim. Constrói ali, naquele prédio, gamer. Toma, toma. Toma. Vai, começa a construir no prédio, no prédio. Eu vou te dar, ui. Tem coisa, por causa da Storm. Tá numa, sim. Ah. Estás a fazer uma viagem. Coisa, salta ou shot? Calma. Ok, gamer. Olha, tem aqui people. E até buscar o balão.
puxar. The first Giffen. Giffen, nice. Posso olhar para os que estão na montanha. Gamer, está fora ainda um lixo. Ah, tem outro gamer. Morreu. Um que estava aqui embaixo. Dá essa bala de assalto, gamer. Essa gamer só dropa a curra já. Ui, qual é? Vamos montar uma fogueira aqui, fã. Se tivesse. Você não tem fogueira? Nada, então deixa. Yeah, meto um, tô precisando. Tem a mesmo. Ali. Ah, construí boa. Push, push. Yeah, I'm so. Preocupa muito. Yeah, um foi. Outro só pula por. Let's see. Pô, tá lagado, boa esse. Fui eu. Yeah, não desfarei, vão ficar os outros. É o teammate, bobo. Ficou um lá no chão. Aqui tem pipo, hein? Tá na sorte, muito pô. Olha se tá pensando o que é na vida. Tem mais, tá vi. Da Storm? Não. Vem aqui, vem, salva só. Isso aí não tem minis. Dá só minis.
Lasa minis. Gamer, lasa minis. Yeah, podemos brincar com ele. Seu teammate não estragar, né? Deixa só, esse teammate é bueno. Quero construir uma porcaria de uma base aqui. Não, até. Então. Eu também. Vamos. Tô aí também. Acaba. Tô junto, gamer. Aqui é o máximo. Tá onde? Tá onde ele? Tá onde ele? Calma, calma, calma. Não, calma, calma. Ah, chefe, cuidado. Mat oh, deixaste que é o time. Olha, ouvi o gajo, ouvi o gajo. Você não pode ficar escondido aí. Tá perto do teammate. Sou eu, sou o que destruí, sou o que destruí. Ele também está a destruir, ele também está a destruir. Olha, agora. Ei, olha o mambo do game. Não vai, velho. Está a destruir, gamer. Ei! Tão doido, tão doido, tão doido. Destruiu mesmo. Salva. Põe teto, põe. Olha, ele tá aí. Fomos nós que destruímos, esse é o pior. Ele tá aqui em cima. Tá aí o gajo, tá ali. Tá te puxar aqui, Fen. Tá aí. Entrou. Vamos
Mas é que destruiu-me o mambo. Estava a tapar boé. Eu estava. Não, porque a minha também não tinha destruído. Afinal, o que estava a suportar o mambo era tão. Tão mambo. Isso tinha que ser. Tinha que se começar com a estreia antes. Para a Vila do Céu. Não sinto. Nada. Não sinto nada disso. Eu não sinto nada disso. Epá, oh pessoal, como estão? O grupo da Braga. Nós só ganhamos por causa daquele. Nós só ganhamos por causa daquele. Você tem quantas vitórias, Kiffin? Me fala só. Ok, Vitor Kiffin, ok. Estás perdoado. Oi gamers, shit, nem me dá. Vamos lhe dar, machado dá. Tá a fugir. Entra, entra. E também já nem quer sair mais. Olha o leg. Yeah, aqui sim. Tá dançando o quê, filho? Vamos, Kiffer. Usaram para a queda, viu?
Tem um Wiz a bancelar. Tá aqui nesse prédio, no segundo andar. Acho que me tô sem querer. Pô, até muita. Três juízes comigo. Pô, há três juízes comigo. Che, não entendo. Estão banzelar com esses filmes mesmo aí no prédio. Para uma bazuca aí no chão. Cheio, cheio. Foram esses que me mataram daí. Eu não sei. Fatiga esse filme mesmo, que parece que me mataram. Ei! Eu não sinto nada disso. Até beber água até. Michael, quando era pequeno, vendia petróleo na praça do Rock'n'Roll. Essa música não é do seu tempo, Kiffin. Liga até aí, Twitter. Minha califa, tipo, tem boi de atraso a jogar Fortnite. Pô, pela televisão. E ela não sabe. Minha califa, ela que mete a sua ID da lei, porra. Só com. Não tem uma arma hoje. Só que a vida. Ui. Ui.
Ui, não! Pô, é, tá, pô, ele mata com machadada, ui, pô. Não, eu vou dormir. Tá aí dentro, gamer, tá aí dentro, tá aí dentro, tá aí dentro. Tá um shot, tá um shot, tá um shot. Ele saiu, abre essa porta, tamo tão medkit, tá aí atrás. Não, não, tá aí, tá aí. Esse ele mata com pau, ui. Acho que lhe tirei 90 de vida com pau. Se é tipo, vou dormir, porra. Estou cansado. Não bate, não é? Não bate. Oh, minha vida. Pô, eu tô com muito calor, vixe. Abra a janela e veja, eu sou o sol. Ok, velho, amanhã não tens aulas a que horas? Ui, tô de série, já fui. Dale. Ay, pito, lo sentí muy tocado. Posso estar onde, velho? Tive um meu ouvido. Nada. Morre também. Ayrton, tem 490 pessoas a ver a tua live. Icon. Open your window. Ok, fai join, vede. Ah, Sina, non sto qui. 200 IQ. Vou trocar isso tudo.
Epi, podes me explicar porquê que estás a sentir muito calor? Tomei uma brasa, Rubens. Robusta, não começam é pa aí. E Toma aí, uma brasa. Toma aí uma brasa. toma uma brasa. Toma uma brasa. Você é a Matheus Laveira, pô. E aí,